Obrigado, caminhonista. Ainda dizem que esta via não tem trânsito. Porra! É demais! Tem que maneira! Eu sei que teria mais, mas pronto, se tivesse. Pórticos tão caros. Mas tem trânsito sim. Isso confirma-se. Hoje é um dia de semana, sexta-feira, 7 de julho, 2017, em que está a prova. Não sei qual é o TMD desta via, mas deve ser para aí 10 mil, 15 mil talvez. É tudo. É outro.